Um vídeo fofo, mano. Vamos ver um vídeo fofo? Eu falei que eu venho ver até agora. Era pra ser um vídeo fofo de Dia dos Namorados. Só que foi postado 2 semanas atrás, eu nem tô atrasado, não. Chegamos na época mais romântica do ano, o Dia dos Namorados. O amor está no ar, não é mesmo? E já é tradição aqui desse canal, todo Dia dos Namorados eu fazer um troca de presente com a Rebeca, a minha amada. E pro Dia dos Namorados desse ano, o vídeo vai funcionar da seguinte maneira. Eu combinei com a Rebeca que a Que jogo é esse? Bonitinho. A gente iria pro centro da nossa cidade, ela iria pra um lado, eu iria pro outro, e nós compraríamos presentes um para o outro. Ah, o Journey? Outro. Porém, sem o outro saber qual é o presente que vai receber. E... nossa, que diferente dos outros anos tudo, né? Esse vídeo foi muito... nem foi, que nem as outras vezes tudinha que aconteceu. Muito divertido. Eu tenho um boneco, mas eu fiz isso aí também. Eu fui no meio da rua, comprei um quebra-cabeça pra minha mulher, que eu mostrei pra vocês. Inclusive, ela tá ali na sala montando. Comprei o boneco do Madara e Sagadinho, que ela gosta. De fazer, foi muito legal essa experiência de comprar presente um pro outro e tal. Boneco do Itachi, né? Tá aqui em cima. Foi bem gostosinho esse dia. Enfim, espero que vocês gostem. Viemos aqui almoçar primeiro, não é verdade? Eu queria almoçar. E a pança, antes de começar a andar por aí. Já estamos no centro já. Ah, ó. Assim que acabar aqui, já vamos descer. Centro feio da peste. Ser ali e começar a exploração. As lojas já estão tudo decoradinhas pro Dia dos Namorados, ó. Ali, ali. Onde será que eu vou em tantas opções? É, ali, ó. Ali, ó. Ele e ela. Refeição tem. Melhor e presente. Terminada. E a Rebeca está apreensiva, porque ela não sabe o que vai dar pra mim. Óbvio. Tem coisa de mulher aqui. Olha isso. Só que gosta de mulher. Ela tá argumentando comigo que é muito mais fácil comprar presente pra mulher. Eu discordo. Eu escolho. Eu acho que presente pra homem é mais fácil. Porque... sabe por que é mais fácil? Porque o homem gosta de qualquer merda. Homem não é exigente. Se você der uma meia pra ele, ele vai gostar. Então, exatamente. Agora, mulher, se você comprar uma roupa que não é do tipo que ela gosta, ela não vai usar e não vai gostar. É, eu lembro que uma vez eu comprei uma blusa pra minha... eu tava namorando ainda, tá ligado? A gente tava um mês namoro. Eu fui passar um tempo em São Paulo. Fui passar um mês lá, que eu fui viajar e tal. Aí eu comprei uma blusa pra ela. Eu nunca vi ela usando essa blusa que eu dei pra ela. Nunca na minha vida. Eu tô aqui, eu já vi 10 opções de presente pra ela. Até agora ela não sabe o que vai mudar. Não, só tem loja de mulher, cara. Enfim, vou deixar tu aí. Eu vou pra um lado, tu vai pro outro e vamos separar. E a conta é tu que vai pagar. Eu não. Justo. Então bora fazer no pé da pé tesoura? É assim que a gente resolve, gente. Pé da pé tesoura. Ela gostou. Pé da pé tesoura. Ganhei. Vai pagar. 1-0. Vamos lá. Pedra... ah, melhor de 3? Pedra, papel, tesoura. Opa, eu botei 3, cara. Que porra é 3? Pedra, papel, tesoura. Ah, não. 2-0. Vai pagar, vai ter que pagar. Venci, venci. É melhor de 3, eu venci. Eu venci, eu venci. Nunca paga. Vou lá pagar essa merda, porque eu sou o homem da relação. Nunca paga. Ué? Sustento. Nunca paga. Enfim, tu vai pra um lado, eu vou pro outro, tá? O centro é bem grande. Não quero nem te encontrar. Tu quer ir pra que lado primeiro? Lá. Lá? Tá, então eu vou pra lá. Tamo aqui no centrinho, a Rebeca vai pra lá, eu vou pra lá. Tchau. Qualquer coisa manda mensagem. É, eu tô com essa pedrada na Riachuelo. Lá. E cuidado pra atravessar na rua, hein. Tu é meio lerdinha. Eu tenho agonia de deixar ela sozinha na rua, cara. A criança, boy. Que ela é meio burrinha, tá ligado? A criança, boy, tem que tá cuidando. Tá ligado, meu lerda? O centro aqui é bem... ah, mas esse aí, não, a minha mulher chorava, eu falava desse jeito dela. Ah, minha mulher é muito lerda. Lerda, véia, mas lerda. Atropelada daqui pra ali, ela morre atropelada, mas lerda. Ô, mulher lesa da peste. As opções, vamos ver se eu acho alguma coisa que ela gosta. Tem uma lojinha mais ali pra frente. Isso é que ele ama ela. Que vende mais bijuteria, essas paradas, tá ligado? Eu vou ver se tem alguma coisa lá que me agrade. Porra, tô pensando em dar esse potinho, cara. Ué, mas a mulher vai querer esse potinho pra quê? Esse potinho aqui, ó. Pra quê? Esse é feio. Esse potinho é feio. Vai botar os pincel dela, né? Pra botar paradinha dentro, tá? Mas é feio, mano. Parece a mistura de um negócio de madeira com aquelas coisas de isopor pra botar cerveja dentro. Mano, tem esse outro aqui também com rostinho. Ah, esse é mais legalzinho, mas ainda é peba, falta muito detalhe. Oh. Muito simples. Ó, oh, esse do lado é da hora. Esse da plantinha. Será que não tem mais desse? Mas eu não sei, cara. Ó, oh, tem esse aqui também, acho que é um macaquinho com a mão na boca. Porra, não sei se ela gostaria. Isso aqui é maneiro também, né? Pra ela botar os bagulhos de arte dela, os pincel, sei lá. Eu acho que ela ia gostar desse aqui, mano. Bem diferente esse aqui. Acho que eu vou comprar. Ou então esse aqui também, ó. Bem diferente esse. Bonitinho. Mas eu acho que esse aqui. Esse aqui, porque é mais simples.
né? Vou levar esse. Agora que eu vi que tem que isso aqui também, ó. Ó, esse daí é bonitinho. Cara, acho que ela vai gostar desse. Cara, é muito feio esse uso. Cara, eu vou ficar criticando tudo. Mano. Porra, tem a corujinha. A corujinha é mais legal. Ah, tem uns bichinhos. Agora eu não sei, eu tô na dúvida. Cabe indeciso. Já comprei três. E o que foi que tu comprou? Cada mostrou um monte de cor que ele não comprou. Presente ali, cara. Na primeira loja que eu entrei. Vou dar mais uma olhada aqui. E eu tenho certeza que ela não comprou nenhum ainda. Nenhum. Porra, viado. Ali do lado, ali, ó. Tem uma loja de games. Bem que ela podia ver essa loja, né? Mas duvido que ela vai encontrar. Te dá o quê pra tu não jogar? Então, gente, eu entrei nessa loja. Ah, fofa, ela tava gravando também. Loja, e eu achei essa calça. Nem era essa calça que eu tava procurando. Ah, que essa calça é bonita, não. Procurando, mas eu decidi comprar ela. Não, não é bonita, não. Por quê? Ai, R$100, mano. Essas calças rasgam fácil, fácil. Porque o Kleber falou... Vou ficar julgando tudo. Falou que queria uma calça que nem a minha de academia. Ah, pra ficar em casa. E essa era que nem a minha de academia. Ah, mas é R$100, mano. Não, não. Então foi por isso que eu... Rasga fácil, fácil. Sem conto a calça jeans. Que eu comprei essa aí. Tinha várias opções, mas essa daí era a mais fininha, né? Que dá pra malhar. Sem conto, Rebeca. Tô numa feirinha ali, ó. Sem conto, uma calça... Ixi, mas aqui eu acabei comprando de R$15 uma dessa. Vamos ver se tem alguma coisa interessante. Não tinha. Agora eu tô indo em outra loja. É uma loja que a Rebeca, ela... Que é isso, pô? Ela gosta. Lá tem um montão de bijuteria, bolsa, essas paradas de mulher, tá ligado? O foda é que eu comprei um porta-retrato, cara. Agora eu preciso arrumar uma foto e achar um lugar que imprima fotos pra poder colocar nesse porta-retrato aqui. Porra, legal. Eu dificultei minha missão, cara. O foda é que tem chance da Rebeca estar nessa loja. Porque ela falou que ia vir aqui. Mas bora ver. Um dia desses ela passou aqui e falou que tá querendo uma pantufa, cara. De novo? Ela não ganhou uma pantufa um dia desse, não? Num vídeo desses? Agora quatro. E o Kleber fez? Foi não. Pau. Acho que foi que eles foram no supermercado e ela queria uma pantufa. Acho aquela verde ali. Se eu não me engano, foi um bagulho desse. Cara, não... Vive de pantufa. Não tem no tamanho dela, cara. Ela calça 35, 34, por aí. Cara, eu vou levar esse aqui que é 36, 37 mesmo. Porque como é pantufa, né, pra usar em casa, se ficar um pouquinho largo, não tem problema. Acho que vai dar. Quando eu vi essa feirinha aí, eu achei que eu não ia achar tá nada de bom. Comprei um lápis pra ele. Perfeito, Rebeca. Meu presente. Pra ele, né, porque... Acho que ele vai gostar de um lápis. É frufru demais, mas eu encontrei... Eu gosto de presente artesanal, acho muito legalzinho. Não, na moral, artesanato é muito foda. Um trem de crochê. Artesanato é muito foda. Parecia o Zezão, que era um sapinho. Aí eu falei, ó, o Zezão em crochê. Daí eu... Ah, que legalzinho, chaveirinho, ó, bonito. Eu... Minha mãe faz crochê. Oxi, é dentro da sua mãe. Eu peguei esse pra levar também. Ela comentou comigo que tava criando também um pijama. Um pijama quentinho. Foi mal, mano. Foi mal. Porque tá fazendo mó frio aqui. Ela tá usando as minhas roupas. Que ela não tem roupa quente pra dormir, tá ligado? Ficar em casa. Vou tá achar um pijama pra ela também. Gente, eu acabei de comprar um pijama. Do jeito que ela queria. Aquele que deixa bem quentinho, tá ligado? Grossinho. Só que eu tive que comprar pra 14 anos de idade. Vocês sabiam que a calvície atinge cerca... Do nada, mano. Seguinte, voltei pra casa porque a anta aqui decidiu comprar um porta-retrato. E agora eu tenho que decidir qual foto que eu vou botar nesse... A câmera do celular dele foi-se embora também, né, mano? Pra você ver como a iluminação é importante. Porta-retrato, encontrar algum lugar... O Kleber tá aparecendo no McLaughlin. Que imprime essa foto. E sim, a Rebeca ficou lá, comprando as coisas. E eu encontrei com ela na rua. E cara, ela tava só com uma sacolinha pequenininha na mão. Ela não comprou nada. Eu já comprei 5 aqui, ó. Eu comprei tudo. Sim, mano, é competição, é? Só falta agora a foto. Competição? É competição de presente? E, mano, eu comprei um pijama pra ela. Pra pessoas de 14... De novo, mano? De novo? O Kleber é o mesmo presente toda vez. 14 anos. Quando ele foi pra casa... Ah, mas foi a mãe dele quem deu, né? A mãe do Kleber quem deu um pijama pra Rebeca. Verdade. Eu encontrei o pijaminha do jeitinho que ela queria, né? Aqueles... Eles jogam fora os presentes mesmo. Usa doidinha, duas vezes e falou, não presta, não precisa mais. Tem grossinho. Kleber tem piscina no areia e tá usando. Que aquece bastante. Só que era pra 14 anos de idade, cara. E aí eu fui ver o tamanho e cabe nela certinho. Cabe, que ela é miudinha. Tinho, velho. Eu tinha visto um P, né? Que ela veste ou P ou PP. Só que eu achei que o P tava grandinho demais pra ela. Aí a moça da loja foi e falou, ó, eu tenho um ali, só que é pra criança. Aí eu pego ela pra eu ver. Aí eu já conheço o corpo dela, né? Eu olhei pelo tamanho e eu falei, vai... Cara, e safadez é essa, Kleber? Vai dar. Pode pegar que vai dar. Enfim, agora eu liguei aqui o PC, cara, que eu tenho que decidir qual foto que eu vou botar no porta-retrato. Ó, o porta-retrato é esse aqui, ó. Bem bonitinho de madeira. E aí, pra foto, eu tô entre três opções. Eu não sei se eu pego uma foto zoada.
O maluco tá gravando com a TechPix, é isso mesmo? Ou então eu pego uma foto minha e dela, uma foto bonitinha, legal, de casal. Ou então se eu imprimo uma foto das gatas, uma foto que as duas gatas estejam juntas, né? Porque eu acho que eu não tenho uma foto boa das duas gatas juntas, né? Da Kate e da Ali. Eu só tenho delas separadas. Isso que é foda. Lá no Photoshop já era. Eu vou olhar aqui e decidir, velho. Ó, essa daqui é um fotão bonito, né, velho? Porra, daí um fotão lindo isso daqui, mano. Cara, eu não sei, gente. Eu tenho umas fotos aqui, mas não sei se tá boa. Ah, essa ela é bonitinha. Nossa, essa aqui tá perfeita. Eu acho que vai ser ou essa. Porra, mas é foda. Eu vou imprimir só de uma gata. E a Ali, como é que fica? Cara, tem pastas com a foto do gato. Porra, mas é foda. Eu vou imprimir só de uma gata. E a Lucy, Mia, Fiora, Kat e Ali. Ali, como é que fica? Eu vou ter que comprar outro porta-retrato? Olha que coisinha linda! Ai, mamãe! Essa tá muito bonita. Enzi, isso aqui tá muito porta-retrato. Essa tá muito bonita. Retrato. Essa foto aqui também tá muito boa. Gente, eu vou decidir aqui. Ó, gente, eu selecionei essas três fotos, ó. Da Kate. Vamos ver o que o Kleber tem ali. WhatsApp, YouTube, Gmail, Reddit, Twitch, Google Tradutor. Mercado Livre, Netflix, Prime Video, Disney Plus, Mercado Bitcoin, o Kleber tem Bitcoins, rapaziada. Binance, aí tem o Drive ali, ó. Equipe do Dark, que é isso, Kleber? Que é isso? V1, Olgado, Matias, seu canal, Picas e Palhoça Casas. Deu e da Rebeca. E essa aqui da Ali. Essa foto aqui estaria perfeita para um porta-retrato de Dia dos Namorados. Porém, conhecendo a Rebeca, eu tenho certeza que ela ia preferir a foto da Kate e da Ali. Então, eu vou imprimir as três fotos, e aí se pau, compro mais um porta-retrato. Deixa ela escolher, é verdade. Dois porta-retrato e botar vargata. Retrato pra botar a foto da Kate, e no outro eu coloco a da Ali, tá ligado? E eu... Compra três e bota três, as três, pô. Pau no meu rabo. Ah, se bem que eu tenho um porta-retrato aqui em casa, eu posso reaproveitar. Agora eu tenho que achar rápido um local que imprima fotos. Eu achei um lugar bem perto. Eu vou lá dar uma olhada. Tem vários lugares, na real. Vou lá, gente. Tchau. Eu vou comprar também uns chocolatinhos pra colocar dentro daqueles potinhos que eu comprei. Pra ficar bonito. Tava difícil de achar presente pra... Ah, o quebra-cabeça. Aí eu comprei desse aí. 1.500 peças. É ele, mas esse aqui eu achei na Americana. Mas ele gosta... Eu comprei na Americana também. Mas ele gosta do quebra-cabeça? Ele já tinha falado que tinha vontade de ter... Ah, ele teve vontade. Ele nunca vai montar. Nunca. Nunca vai montar. Nunca. Never. Never. Nunca vai montar ele. Eu também tinha, mano. Todo mundo... Eu também tinha, boy. Eu também tinha. Inclusive, eu tenho um montado. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu tenho um montado. Eu comprei pra eu e a minha mulher montar, tá ligado? Ah. Eu falei, nossa, eu tenho muita vontade de montar quebra-cabeça. Eu montei? Porra nenhuma que eu montei. Eu montei poucas coisas, mano. Poucas coisas eu montei, tá ligado? Eu ajudei separando as cores, ajudei separando um negócio. Eu também sempre tive vontade de montar o quebra-cabeça. Eu montei. Montei merda nenhuma. Montei nada. Porta-retrato eu também já dei, mano. Tem até aqui, ó. Foi no primeiro ano de relacionamento. Olha eu aqui, ó. Primeiro ano de relacionamento eu dei isso aqui. Esse quebra-cabeça, então eu achei e decidi levar. Tinha do Van Gogh também, mas eu preferi levar do Grito. Foi no primeiro ano de relacionamento, não, mano. Foi quando ela completou 15 anos. Não é porque eu achei melhor. Imprimi as três fotos, a qualidade ficou mó boa, cara. Eu tava preocupado, achando que a qualidade ia ficar ruim, tá ligado? Mas ficou mó boa. E agora eu vou comprar mais um porta-retrato. Vou voltar lá na primeira loja que eu fui, pegar mais esse porta-retrato e depois encontrar com a Rebeca. E ir no mercado. Comprei mais dois porta-retratos. Aí, mano, é pra ter comprado era três. Baitolão. E agora eu vou lá encontrar com a Rebeca. Ela tá numa lojinha aqui perto. Ela tá reclamando que não tá encontrando presente pra mim. Ela ainda tava na rua, mano. E aí, beleza? Cara, nossa, tudo isso? Difícil achar presente pra ti. Ó, ela já mostrou, dava pra ver que tem um quebra-cabeça ali. Eu, porra, não, a gente viu. Difícil? Minha mão tava cheia. É porque... Olha aí! Olha o tanto de coisa. Olha aí! Tem pra comprar pra mim, eu não tenho nada pra tu comprar. Comprou quantas coisas? Até agora três. Ah, tá bom, precisa mais não. É pra... Eu chego competição. Eu quero ir naquela loja de lá, ó. Então bora lá. Comigo. Agora eu vou comprar os meus presentes junto com ela. Que legal, hein? Acabou que não compramos mais nada. Realmente estava meio difícil de encontrar presente pra mim. Tadinha da Rebeca, ela
Só tava com dois pacotes na mão, cara. E aqui estão os presentes, eu vou colocar tudinho dentro de um embrulho, né? Ali estão as fotos. Olha lá, chocolate. O chocolate que eu comprei pra botar dentro dessa paradinha aqui, ó. Olha. Ah, desse jeito é muito legal. Coisa linda. Desse jeito é legal, desse jeito é legal. Que sexo, bot, porra. Eu acho que ela vai gostar. Foi sexo não que o Kleber comprou não, boy. Tá desse aqui. Ai, quase. Quebra, barão, quebra! Quase caiu, vocês viram rolando? Viu. Puta que pariu, cara. Esse aqui também eu acho que ela vai gostar. Vou colocar o chocolate aqui dentro. É, aquilo dali vocês não reparam, não. Essa almofada é boa. Tá, gente. A primeira coisa que eu quero fazer é botar os retratos no porta-retrato. Comprei mais esses dois porta-retrato aqui. E vamos colocar as fotos. A Kate tá doida, cara. Toda vez que chega coisa nova, ela fica maluquinha. Ela tá aqui do lado. Ali, ó. Tá vendo ela aqui, ó? Ela tá na cadeirinha que tem aqui, ó. Olha lá. Kate, tu nem sabe, Kate, mas eu imprimi uma foto sua, meu amor. Ah, e ela come plástico também, se eu der mole. Mas não é qualquer plástico. É plástico de sacola de supermercado. Para de morder, sua maluca. Eu vou ter que tirar ela daqui, gente. Pera aí, senão... É gato burro da porra. Fudeu. Comer sacola? É gostoso? Eu sou muito teimosa. Pelo menos é bonita, mano. Ah, eu não mostrei a foto pra vocês, né? Essa aqui. Não tem nem como julgar, não. A porra do meu cachorro come plástico também, se deixar. Que eu e ela? Um animal, é, literalmente. Porra, ficou bonitinho. Essa foto é bonita. É, essa aqui, dali. Profissional, né? Foi eu que tirei. E essa aqui linda da Kate, que também foi eu que tirei. Essa foto tá bala. Tirei. Eu saí lá poder pegar um estilete. Aí eu cheguei pra Rebeca aí, tá arrumando meus presentes? Já arrumei. Porra, a gente acabou de chegar em casa, cara. A mina já arrumou o bagulho, ela não comprou nada, velho. Mas... Que é, mano? Mas ela tentou, tadinho, ela tentou. Ó, esse porta-retrato... Que otário. Isso aqui vai ser o da... Kate. Mano, essa mulher me fudeu, velho. Porra, a mulher da gráfica me fudeu. O que foi? Mano, ela imprimiu um bagulho maior, tá vendo? Essa parte de trás aqui é a foto da gata, ó. Tá um pouco maior, não vai encaixar. Dá uma cortadinha em cima, mano. Aqui. Caraca, eu ainda dei a medida pra ela, tá ligado? Ela, ah, tá, beleza, eu vou imprimir sim. E, porra, eu ainda fui no Photoshop, eu cortei direitinho, o tamanho certinho pra ela, mano. Cara, que raiva que não tá encaixando, velho. Ah, não. Dá uma cortadinha, boy. Pô, eu tive tanto trabalho. Caraca, cara. Aqui, não tá entrando, cara. Não tá entrando. Corta o excesso, corta o excesso. Porra, ia ficar lindo aqui, ó. Olá, mano, a parte de cima é só cinza, mano. Dá uma cortadinha, formal não. Eu vou ter que pedir ajuda da Rebeca pra poder cortar isso aqui certinho. A mulher imprimiu uma foto alguns centímetros a mais, mano. Eu já tinha botado um tamanho certinho, velho. Deixa eu ver se os outros estão assim também. Porra. Vai tá, né? Eu odeio quando as coisas não saem como eu quero, velho. Nada dá certo pra mim. Nada. Sempre que tem que dar alguma coisinha errada. Ah, que tristeza, Kleber. Que tristeza. Cara, mó pessimista, tá ligado? Foto só não encaixou no bagulho. Também não deu esse aqui. Vai ter que cortar um pouquinho da foto. Mas eu vou deixar a Rebeca pra... Ô, mano, a parte de cima é só a parede, mano. Não custa nada não cortar um centímetro não, mano. Fazer isso. Deve não sabe usar tesoura? É porque... acho que é atroado. Eu não julgo não, porque eu também não sei usar tesoura não. Eu ia ficar todo torto, mano. Se eu fizesse sair, ia ficar uma bosta. Porque ela é boa. Não tem como julgar. Por isso. Porque se eu for cortar, vai ficar uma bosta. Aí, ó. Eu não sou... Eu não julgo porque eu sou igual. Põe trabalho manual. Nem eu. E esse... Só bater punheta. Esse outro porta-retrato aqui, como ele tá em preto e cinza, sei lá, tipo, cor de madeira, eu achei que ia ficar legal essa foto aqui, ó. E realmente vai ficar legal. Tá vendo? Combina mais. Ah, mano, eu queria dar pra Rebeca bonitinho já no tamanho certo. Será que eu tento mesmo cortar a foto? Pra... Corta aí, corta aí. Encaixar aqui, eu vou fazer... Punheta é bom. Que porra de argumento é? Cara, só quem deixar a sua opinião sobre a punheta. Merda. É só meter um... A punheta é bom. Eu não tenho capacidade, não. Ó, enchi ele de chocolate. Ficou assim. Ai, achei mal bonito isso aqui, cara. Esse é legal. Cara, não sei se ela vai curtir. Acho que vai. Enfim, agora eu vou embrulhar. Presentes devidamente embrulhados. E agora, vamos lá entregar. Está preparada? Puta, Rebeca. Essa vai entregar as caixas. Tá bom, vamos lá. Haja naturalmente. Lá, lá, lá. Está preparado? Uhum. Nossa, quanto presente você tem aí pra mim. Que otário, mano. Cara, você explicou? Você viu? Só tinha coisa de mulher nesse centro. Não tem coisa pra homem. Verdade, gente. A sociedade... Vou comprar uma bola de futebol pra ele deixar de suado, mano. Tá feminista. Só tem produtos pra mulheres agora. Enfim, eu vou começar com... É porque mulher não dá presente pra homem, né? Normalmente homem dá presente às mulheres. As mulheres... cagam pro relacionamento, enquanto homens são amantes, homens amam em excesso, tá ligado? Aí, homem vai lá e gasta seu precioso dinheirinho com presente para a amada. Enquanto a mulher, ela simplesmente fornece o seu pedido
Esse aqui, que eu acho que ela... Aceito, tome verdades na cara de vocês. Vai gostar. Deixa eu começar, né? Porque se ela começar... Ah, sim, bot, sim, bot. Aí você acertou. Tá? Já vai ficar sem presente. Falei verdade aqui, não! Tô dizendo aqui que homem... Eu sei se eu tô falando, não? É nada não, meu amor. Tô brincando aqui, mano. Eu tô vendo aqui o vídeo do Kleber. Dando presente pra Rebeca. Aí, olha, ele... Sei não, ele comprou... Ela comprou um... Quebra-cabeça do... Daquele maluco do grito pra ele. Tu acha que ele vai montar? Eu tava falando aqui que eu comprei um pra nós. E eu falei isso aí também. Você tá tarrendo as peças do computador, Barão? Tem cama, não. Eu tô difamando com feminina, não, meu amor. Estou falando verdade. Tô dizendo aqui que homens gastam seu precioso dinheirinho para as mulheres e elas fornecem apenas o bicho delas. Eu gosto de presente, meu amor. Eu não compro. Pelo amor de Deus. Não é você, não. Eu tô generalizando, não. Você é meu amor. Caracterizo você como minha vida. Você e eu somos um só. Cabe é bom. Pra me dar. Então é melhor eu começar mesmo. Ó, esse aqui é o primeiro. I hope you like. Chocolate? Ai, que fofinho! Achou bonitinho? Achei. Eu achei a tua cara. Pra você colocar as suas paradas de arte lá, pincel. Gostei, é. Bonitinho. Olha lá, elas também gostaram. Olha a gata aí, ela veio com meu. Veio com meu plástico. Ai. Oh, oh. Não é pra tu não, Ali. Você não tem namorado, tá encalhada. E... Agora... Oh, ela castrou a gata? Eu acho que é só... E aprisionou ela dentro do prédio? Uma vez, né? Ou tu quer que eu traga outro? Quero outro. Quer outro? Vou dar esse aqui. Ó, oh, não tenho certeza se vai servir, mas eu acho que vai. Isso aqui você viu esses dias e falou... Ah, eu... Já tá comendo? A pantufa. Farmal não pode? Ué, é pra comer? Não sabia não que gravar e comer matava. Esse aqui tu viu esses dias e... Então. Tu viu esse e falou, ai, me dá. Eu, qual desse você gosta? E você é qualquer um. Eu sei qual que é. Tu acha que é? Fala. Aquele lá daquela loja lá de botar no pé. Pantufa? É. Então vê aí se é mesmo pantufa. Foi o único que eu achei no teu pé, essa cor. Ela não gostou. Ela não gostou, a cara dela. Ela não gostou. Aí. Ela não gostou, ela achou uma bosta. Eu teu rabo. É bom que ele tá julgando, mas no dia que ela deu um binóculo aí, ele fez a mesma coisa, não foi? Ele julgou do mesmo jeito. Cala a cara que ela fez, cara. Nossa, cara, que pau no cu. Cara, era o único, no, era o menor tamanho daquele. Aquele ali é 36, 37. Ela calça 34, 35. Aquele ali foi o mais próximo que eu achei. Gostou? Gostei, ó, a bicha nos pés, frouxo. É de botar, meu. Tu não gostou, foi da cor. Gostei. É porque eu achei que você ia comprar aquele de coelhinho. Tu queria o de coelhinho? Ah. Sim, eu falei que eu queria de coelhinho. Tu tem 20 anos na cara já, ô, vê se cresce. Eu não sabia que tu queria de coelhinho. Falou, acabou com a cueca do Bob Esponja, né? Coelhinho. Eu te falei que eu queria de coelhinho. Ele falou, ah, vou te dar dia dos namorados, qual que você quer? Eu falei, ah, esse aqui, ó, apontei pro coelhinho assim. Não, você falou, qualquer um desses aqui tá bom. Não, eu falei, esse aqui, ó, esse. Ah, foda-se, coelhinho é um caralho, já tá com 30 anos. Que já, é cara, tá isso, aí, mano. Vai cheio de pelo. Vai. Vai mesmo. Ué, veio rasgado. Mentira. Aí, ó. Tá desfiado, não, é só cortar, mano, faz mal não. Puta que pariu. Ah, só cortar. É, pois é, veio danificado. Gostou, amor? Gostou, foi porra. Deu no teu pé? Ah, então tá bom. Óbvio. É maior. Agora? Agora é tua vez, amor. Mas você vai filmar a minha reação. Esse aqui é o primeiro. Comprou quantos? Uai, três, não achei nada? Ah, três, eu achei que era dois. Esse aqui eu complementei com o que eu já tinha. Um pilurito. Ah, ela fez um. Aí eu fiz esse aqui. Toma. Um pirulito com um sapo. Eu já
chaveirinho do Zezão. É o Zezão! Ai, ele gostou agora, pô. Era só ter dito que era um amigo dele. Cara, que moleque nojento. Agora tem o chaveiro do Zezão. Ele só gostou porque falou que era o Zezão, enquanto era... Ah, ué, um sapo? Um pirulito com um sapo? É o Zezão. Ah! Tá, então tá bom, ah, pô. Então tá certo. Zezão, que coisa fofa. Eu vou tupando no carro, tu não queria um chaveiro. Isso aqui tu fez pra mim? Foi. Isso aqui ela fez? Que mentirosa! Ela tá roubando. E... Isso aqui ela fez pro Instagram dela. Eu vi ela fazendo pro Instagram dela isso aqui. Mas eu fiz. Pode ficar pra tu. Deixa aqui, tá bonitinho. Mentirosa, nem foi pra mim. Ela fez, foi um ring. Cara, eu fiz em aquarela, lindo, toma. Ela tá reaproveitando o presente. Nossa, abre o sapo. Ah, legalzinho, ó. É de crochê. Eita, ok, tchau, Zezão. É de crochê. Tu não pode fazer isso com o Zezão, tadinho. Vai rasgar, vai rasgar. Ih, porra, tem Zezé. Vou botar no... Pô, não vou botar isso aqui na chave do meu carro. Por quê? Pô, é muito grande, cara. Não. Pior que é grande mesmo. Mas não, ó. Outro olho. Aqui, é de crochê, ó. Eu comentei com ela. Pendura em algum lugar, mano. Fica bonitinho. Fly. É uma decoraçãozinha linda. Não sei o que te dá de presente. Aí eu fui e falei, pô, o chaveiro da chave do meu carro caiu, né? É, eu achei esse. Ela foi, pô, mas muito trambolho pra chave do carro isso aqui. É grande mesmo, pra botar no bolso. Cara, eu não achei outra, era esse aí. Mas é bonitinho, gostei. Eu não achei, ela não achei, nem procurou. Vou cuidar bem do Zezão. Esse é bonito, é bonito. Obrigado. Nossa, gostou nada. Pelo menos a minha reação foi melhor do que a tua quando viu a pantufa. Que é? Tu vai ver no vídeo. Vamos sair no murro 2, pô. Era pra ser um vídeo fofo. Vai sair no murro. E realmente, agora que eu prestei atenção no vídeo, no nome, era pra ser um vídeo fofo. A tua reação? Que horrível. Quer gravar de novo? Não. Agora eu vou dar esse aqui pra ela. A Rebeca queria fingir reações? Aí não, Rebeca. Aí você perdeu. Caiu no meu conceito. Isso aqui vocês não viram. Toma. E para de comer chocolate. Já tá mastigando o tempo todo. Olá. É isso. Lembra que tu pediu um pijama quentinho? Eu comprei um pijama quentinho. Nossa. Tá, porra. Esse aí é grosso mesmo, viu? Veste. É de lã. Tu não gostou? Cara, ela não gostou, cara. Que? Cara, que vídeo bom da porra. Ela não gostou, cara. Que vídeo maravilhoso, mano. Cara, eu gostei. Eu não sei o que você tá falando. Eu vou comer uma boca de chocolate. Então para de comer enquanto grava. Vai, se veste aí. É de 14 anos. Sim, sim. Então, o que acontece? Eu cheguei lá, tinha P, não tinha PP. Aí eu fui ver, o P tava grande demais pra você. Aí ela falou, mas tem um infantil de 14 anos. Eu, tá, eu acho que vai dar, pega lá. E quando eu vi, eu falei, vai dar. Mas podia ser normal, olha o tamanho disso. Vai dar em você. Vai dar, eu acredito que... Mas será que vai ficar grande ainda? Que vai dar? Tá bom. Não, que isso? Ela vai ficar pelada. Eu, hein? Cara, 14 anos. Ainda ficou grande, pô. Gente. Ah, ainda ficou grande. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Pra ver que eu não tô mentindo. Isso aqui é pra 14 anos de idade. Cadê o algodão? Eu cheguei pra... Só tinha... Pro seu número, só tinha P. E era grande demais pra você. Tinha que ser de 12 anos. E ele era muito fino. Tu falou que queria um quentinho. Ela foi e falou, ah, tem um ali pra 14 anos de idade. Vai dar? Eu falei, olha, moça, ela tem 1,47 de altura. Ela, então vai Meu dar. Meu Deus, 1,47. Olha isso, cara, 14 anos. Quentinho. Não é gostoso? É. Ele é de ovelhinhas, ó. Eu só não posso pegar nas gatas com essa roupa. É. Vai grudar. A única coisa ruim dele, que a gente pensou aqui agora, é o pelo, né, cara? Gruda muito pelo nesse tipo de tecido, mas... Ah, é só não dormir com ele e ficar, tipo, no dia sem pegar em gato. Aí eu não pego a pelo. Tu não... Ah, ela vai... Aham. Ela vai ficar sem pegar no gato dela. Nunca vai ficar um dia sem pegar em gato. É, fazer o quê? Pois é. Gostou? Ela combinou com a pantufa. Se bem que não, porque a pantufa ela é verde. A cor combinou, sim. Gostou? Ela tem um bom gosto, né? Eu sei escolher presente de frente de certos alguém. Que é isso? Vai lá, agora é tua vez. Daqui. Ó, vou dar esse daqui, ó. Primeiro. É que tu falou que queria. Aí eu achei na loja. É o quebra-cabeça. Eu falei que queria? Tu falou que queria até comprar naquele lugar. Ele não vai montar nunca. Ah. Nunca. Porque... Hey, sexo?
demanda muito tempo, tá ligado? Ah, lembra? Não. Tu falou que iria até comprar na Shein. Na Shein? Tu falou que iria. Eu queria isso aqui. Sim. Ele não vai gostar. Comprar na Shein. Sim. Ah, igual a minha. Já sei o que é. Ah, tá, ele ficou animado. Já sei o que é. Achei na loja. Aham. Uh-huh. Vamos ver se é bom, né? Ah, era a calça. Aí, igual a minha. A cara dele. Que é? É grande, é grande? Eu tô zoando. É igual a minha. A tua mulher já montou aquele quebra-cabeça que tu deu. Ela tá montando. Falta mais da metade ainda. Mas tá saindo algumas coisas. E nesse eu ajudei. Eu devo ter botado umas 15 pedras e ela já deve ter botado umas 400. Minha do mesmo tecido, só que não é preto. Ajudei eu. É uma calça de academia. Sim, tu eu queria. Tava querendo. Eu comprei GG, porque ela pega. Porque eu só tenho bermuda pra ir na academia, né? Só tenho short. E ela tem bolso, viu? A minha não tem. Ah, mó boa. Aí, ó. Aí. Gostei. Calça é muito bom, bicho. Fica muito bom na academia. Ah, gostei. Pra malhar, né? Muito bonito, mas muito bonita mesmo. Boa. Sim. Tem até bolso. Gostei, hein? A minha não tem bolso. Mandou bem, hein? Ó, fez uma pra Deus ver. Guys! Agora eu vou dar esse aqui. A Cris ali, vou deixar pra depois. Não era só... Vai dar outro pote com chocolate. Três presentes. Ih, ela tá bolada, que eu comprei mais do que ela. Ninguém combinou que ia ser três presentes. Você disse uns três presentes. Uns três ou cinco. Falou mesmo. E lá tinha coisa pra comprar pra você, você viu. Cabotado. Tá aqui, amor. Cabotado. Não sei se tu vai gostar desse. O que você achou? Uma carinha, né? É, eu imaginei. Ela poderia pintar e fazer pintar. Você ficaria legal. Tipo, pra tu deixar aqui com material de arte, tá ligado? Com pincel, caneta. Gostou? Gostei. É um enchi de chocolate. Olha ali, ela comendo plástico. Tira dela. Ô, essa delinquente! Ela tá comendo plástico mesmo. Eu achei que era só plástico de mercado que ela comia. Tira ali também. Cara, porque tem um Death Note, enfim. Vê se não tem teu nome aí. Entrei nessa loja, eu saí de lá com três presentes já. Ah, eu gostei. Eu achei legal. Achei bonitinho. Ai, que bom que tu gostou. Sim, botar lápis aqui, ó. Isso, foi isso que eu imaginei, ó. Tu coloca... Coloca o seu material de arte, né? E naquela cômoda ali fica, combina bem mais, eu acho. Eu vou botar na prateleira ali, daí eu vou botar isso em cima. Então agora é sua vez, hein? Vai lá, mostra pra que tu veio. É o último, cara. Pô, tá. Tô brincando! Não, eu tô brincando! Vem aqui! Vai, fala! Tu, beleza, mas esse aqui... Isso é muito presente. E tipo, mulher gosta disso. Se eu tivesse isso, tu ia gostar? Não. Então, a única coisa que tem pra comprar pra tu é roupa. E é ação boa da porra. Mas aqui no centro não tem nada pra homem. Tu viu? Amor, relaxa. Tá tudo bem. Eu sei que tu não sabe escolher presente. Esse aqui eu não sei se eu vou gostar. Mas foi a única coisa que eu achei. Calma, vai, me dá. Eu vou fingir. Meu Deus. Eu gostei, vai, dessa eu não gostei. Eu vou fingir que eu gostei. Tá. Filha da puta. É. De todos os presentes que você comprou, esse daí é o que você mais achou que eu não ia gostar? É. Cara, olha onde tá a Kate. Ah. Ela quer atenção. Fofa. É só ignorar que ela saiu lá. Eu tenho certeza que vai ser bom. Tá, ó. Aqui, ó. De Rebeca pra Cleide. Aí, é o quebra-cabeça agora. Cara, eu tô com medo porque ela me deu um pirulito. Que otário, meu. Que vale na intenção mais não. Acabou o romance. Antigamente os presentes o que valia era a intenção, mano. E ela tá falando que isso daí é pior que o pirulito, mas enfim. Cara, o pirulito foi só pra fazer graça. Aham. Uhum. É sério. Aham, uhum, daí. Tô. Porra, como que eu não vou gostar, cara? Aí, é ó. É a cabeça do grito? Aí, ó. Sim. Pô, eu tava querendo comprar. Sim. Aí, ele achou legal. Ele só não vai montar, mano. Eu do Van. Quebra-cabeça demora... Mano, demanda muito tempo. Van Gogh, mas eu achei esse melhor. Porra, mas eu queria do Van Gogh. Não, porque a gente já tem do Van Gogh.
A gente não tem quebra-cabeça do Van Gogh. Mas tem um quadro gigante dele. Não, mas eu gostei. Eu queria comprar um desse aqui. Então. Eu tava olhando um tempo atrás na Shopee pra comprar um quebra-cabeça. Aí a gente monta junto. Aham. 2 horas tá feito? Não tá, mano. Pirata, compra um quebra-cabeça de 1.000 peças. Esse é de 1.000 peças. Compra de 1.000 peças. E monta em 2 horas. 500 peças. Ah, esse é só 500. Oh. Não, ele é mini, ó. É pequenininho. Nossa, ó. Vai dar. Em 2 horas, monta assim. Dá muito trabalho pra montar. Monta assim. Monta isso. Mas vamos montar. A gente até chegou em uma loja de game, né? Só que. Não tinha nada. Não tinha nada naquela loja que eu falei com vocês. Eu fui lá pra ajudar a Rebeca a escolher uma coisa pra mim, só que não tinha nada, velho. Viu? Não foi culpa minha agora. Em 3 dias? Dá, dá. Se você passar o tempo todinho, mano. É, bicho. É porque quebra-cabeça, ele é um negócio que ele depende muito da sua visão, tá ligado? Aí, vejo, tu vai estar olhando muito aquelas peças ali e vai ficar complicado. Aí você vai ter que dar um tempo e voltar depois. Gostou? Gostei. Não é aqueles quebra-cabeças que a gente monta quando é pequeno, que é 50, peda, 70, tá ligado? 20, 10, tem de 10, quebra-cabeça de 10. Legal, vou montar. Tá, acabou meus presentes? Os meus não acabaram. E os presentes que eu vou te mostrar agora são interativos. Esse aqui eu queria te dar completo, mas, né... Nada aqui. Então, é um... Interativo, é porque ela vai ter que cortar pra botar. O porta-retrato, correto? É. Aí agora, segura aqui. Vou lá pegar a foto. Essa foto aqui. Oh! Nossa! Boa, que verdade, qualidade, né? Boa! Pois é. Cada porta-retrato eu comprei pensando no... Como que ia combinar com a foto, entendeu? Eu acho que... Que miteira, mano. Ah, foi. Ele comprou outro madeira primeiro pra botar a foto dele e deu, né? É verdade, é verdade, é verdade. É verdade. No mais com da Ali. Tu gostou? Bonitinha. Apostou a miota. É. Olha, olha isso. Aí, ó. Olha a coisa linda. Muito fofa. Foi eu que tirei essa foto, porque eu sou foda. É a melhor foto que eu já tenho. Enfim, guarda aí. Daqui a pouco tu vai cortar pra mim isso aí, pra botar no porta-retrato. Toma. Agora vai buscar a foto. Oh, que bonito. Bonito esse, né? Vai combinar com esse daqui. Ele vai levar uma cara triste. Ai, meu! Não vai combinar, ó? Combina as cores, ó. Eu, toda foto eu comprei pensando no porta-retrato, como que ia combinar, ó. Kleber ganhou nessa temporada. É, pronto, é competição não, pô. Legal. Aí. Bonito. Uhum. Vou botar na sala. E agora, o último presente. Eu comprei 3 porta-retrato, porque eu fiquei indeciso em qual das 3 fotos imprimir, entendeu? Aí por isso que eu te dei 3. Ó, oh, bonito esse. Esse daí é mais bonito. E esse aqui é vidro, ó. Ai, eu acho que se combina mais aqui. Não acho, não. Ó, oh, caralho, combina mais mesmo. Não. Não combina, pô! Não acho, sabe por quê? Porque você não viu qual é a foto que vai entrar aí. Qual? A foto daí? Deixa eu mostrar aqui. Não é? Acabou mesmo. Olha lá. Que foto linda. Olha, Kate, tu. Ali, Kate, é você. Cagou, ela quer comer plástico. Na vida, ó, no Instagram, vida real. Aqui, ó. Olha tu. Instagram, linda, né? Aí aqui, ó, vida real. Bonita ainda. Não é? Não combina com esse porta-retrato? Olha a coisa bonita. É bonita. É, dá pra ver teus pelos. Pois é, eu que tirei a foto, ó. Professional. Aí agora tu tem um trabalho a fazer. Tu vai cortar nas beiradinhas, tá ligado? Pra gente encaixar no porta-retrato. Ela gostou, olha lá. Pelo menos, né? Pelo menos. Bebo já, mano. Tem água mais não aqui, não. É legal, né? Quando a pessoa tem criatividade pra dar presente. Olha, otário, mas se indireta aí. É se indireta aí. Cara, olha, essa aqui tá linda. Nossa, tá maravilhosa. Ficou muito linda essa foto, cara. Eu sou foda, eu sou um fotógrafo. Cara, muito linda, cara. Essa aqui tá perfeita, ó. Essa moldura ficou perfeita pra essa foto. Eu acho que essa aqui tá até me churuca perto dessa, ó. Uhum. Também, olha esse olho azul. Olha. Não, o que que tem? Olha. Ficou bonita, mano. Olha o olho de diamante dela. Não. Imagina a Ali com esse olho. Não. Ué, pô. Porra. É linda do jeito que ela é. Pô, ela nem pegou nossa foto.
cagaram. Olha, tem açaí também. Tem açaí também. Ela cagou pra nossa foto, cara. Não, ué, tá bonito. Essa foto tá muito boa também. Não, essa aqui ficou maravilhosa. Porra. Essa aqui eu tô apaixonado por ela. Tem que botar moldura igual pra botar na alho, que a Dário tá muito mexeruga perto dela. Senão vai ficar com ciúme. E aí, gostou? Gostei. Qual que foi seu presente favorito? As fotos. Esse? O do Kleber foi o quebra-cabeça. Isso aí? O pirulito. E o casaco que eu te dei? É, esse também. E esse negocinho aqui de porta? O Apple. Porta, porra. É, esse também gostei. O Apple! Pô, não, esse aqui foi mais legal, cara. E foi o que mais deu trabalho. Era pra ser o favorito. Tá? E tu? O que eu mais gostei? É. Nenhum. Cara, foi a calça, porque nem parece que eu... Ah, é a calça. Eu tô de calça. Mó confortável ela. Dá pra malhar. Aham, eu queria uma calça pra academia. É, e o bom é que a sua tem bolso, a minha nem bolso tem. Olha que absurdo, cara. Olha que absurdo. Olha como que ela botou as fotos, ó. A Ali em cima, a Kate, pô, bonito, né? Aí tu vai ver... Tá até escondido. A nossa tá lá na... Tá escondida ainda. Puta que pariu. Nem dá pra ver, tá ligado? Tem que abaixar a cabeça pra ver, cara. Nem pra botar... Ela preferiu deixar os anime em cima da gente, cara. Mas enfim, gente. Esse é o vídeo de hoje. Feliz Dia dos Namorados. Esqueci de falar isso. Ah, pra você também. Yes! É, pois é. Enfim, gente. Nossa, é tão nítido o amor entre os dois. Que casal lindo, maravilhoso. É nítido. O romance não deixa nada a desejar. O amor está no ar mesmo. É isso. Gostaram do vídeo? Orra. Agora digam aí nos comentários quem foi que deu os melhores presentes. Ah. O Apple! Não, começou de novo. Todo mundo fica me xingando no comentário falando que eu não dou presente bom. Ah. Presente bom, sim. Cadê que eu não tô vendo? Tem defendido. Que nojo. Tchau, gente. Deixa o gostei. Se inscreve no canal. Ih, cai de boca no meu pau. Tchau. A botada, bicho. Que nojo, cara. Você tá morta por dentro? achei legal. Achei fofo. De qualquer forma, eles iam ficar brigando aí, mas é fofo.